Bom dia! Eu curti! Que nenhum de nós esqueça a força que possui e que nunca nos falte fé e amor. Caio Fernando de Abreu. E aí, gata, aceita minha solicitação de amizade? Licença, pessoal. Eu, Renan Beltrão, Laura Bassin, Diego Oliveira e Vasco Rupp. A gente tá aqui na Quitanda com mais. Abrindo os trabalhos. Estamos em um relacionamento sério. Lindos, até que enfim. Ah, já sabia. Cuida bem dele, tá? Eu não acredito que o Jones não morreu. Curti. Linda. Obrigada. Ó, moça, ó, ó o que eu fiz, ó. É o que tem pra hoje, ó. Hoje tem. Hoje tem. Tá muito quente, né? Viu? Tá muito calor. Inverno é bem melhor, tu não acha também? Tá muito quente, 25 graus, tu viu que tá 25 graus, tá muito quente. Odeio o calor. Oi, aceita minha solicitação de amizade? Sim! Eu que fiz, ó. Vou comer hoje, ó. Tô comendo. Ai, meu gurizinho. Que orgulho da mamãe. Olha isso, olha que lindo, meu filho. Olha aqui, olha, não é. É meu, olha. Se isso aqui for crise, que continue. Que o dia de hoje seja melhor que ontem e pior que amanhã. Eu amei! Ah, eu prefiro mulher morena. Não gosto de loira. Na verdade, eu não gosto de homem careca, sabe? Preconceituosa, só se importa com os padrões da mídia? Oi, tudo bem? Oi, tá aí? Hashtag cosamigo. Coisa, amigo! Top! Top! Ai, olha que lindo, meu gurizinho! Olha aqui! Que bonito, ele se formou! Sim, cresceu e parece um homenzão! Ai! Amiga, tá maravilhosa! Curti, curti! Obrigada! Muito. Eu sempre falo sobre churros. Tu não gosta de churros? Não. Nem um pouco? Não, é muito doce. Acho que tipo, é mais a textura. Minha melhor amiga é o meu amor. Ai, coisa linda, curti. Ame a si mesmo, porque se não for você, ninguém vai. Curti. Ninguém vai. Também. Curti. No pai no gai. Partiu. Partiu. Partiu Quitanda com mais. É. Se você gostou do nosso vídeo, não se esqueça de deixar um like. Se você quiser ver mais vídeos, é só acessar a nossa página no Facebook ou o nosso canal no YouTube. Para continuar seguindo o nosso trabalho, é só seguir a gente nas nossas outras redes sociais que estão disponíveis na página. Um beijo no core de vocês.